Seja bem-vindo, torcedor do Porsche Cup Brasil, a um novo trabalho que nós vamos apresentando para você, a reapresentação de corridas históricas aqui no nosso canal no YouTube. E nós começamos essa série com a decisão do primeiro título do Porsche Cup Brasil lá na temporada de 2005. Você lembra como foi a decisão do nosso primeiro título? Você lembra quem foi o campeão? Então a gente vai relembrar juntos a partir de agora. Põe para rodar! Vamos à primeira prova da decisão do título de 2005. Beto Posses e Tom Valle formando a primeira fila do grid. Depois deles, o Totó Porto e também o Luiz Attar. Na terceira fila, nós vamos encontrando o Otávio Mesquita e Ricardo Batista. Depois, Guilherme Figueroa, Marcel Visconde, Sérgio Ribas, o Milton Visconde, Henri Visconde, Charles Reed e Walter Rossetti. Os 13 pilotos que já vão partindo para a primeira volta. Beto Posses, com o carro número 52, vai tratando de manter a primeira posição. Você viu como largou bem o Totó Porto com o carro azul escuro número 3 para ser o segundo e já sobrou para o Tom Valle. Na descida do S do Senna vai ficando o Tom Valle, passa todo mundo por ele. Acabou rodando o piloto do carro número 99, enquanto na reta oposta o Beto Posses é quem vem na primeira posição. Totó Porto é o segundo, os dois já bem distantes do Luiz Attar, que é o terceiro colocado. Aí o Attar, número 21 é o terceiro, depois Otávio Mesquita, Ricardo Batista, Guilherme Figueroa. Já vai aparecendo ali na sexta posição. Esse é o carro número 15 do Henri Visconde. Aqui temos de novo o líder da prova, Beto Posses. Ele que briga pelo título do Porsche Cup Brasil. Nesta primeira temporada, você vai revendo a largada na câmera on-board do Luiz Attar, quarto colocado no grid. Tentou o mergulho ali para a terceira posição. À frente dele, o Totó Porto freou. Aí olha só o motivo da rodada do Tom Valle. Acabou havendo um toque, um leve toque entre o Luiz Attar e o Tom Valle, o suficiente para desequilibrar o carro número 99. Esse é Totó Porto. Totó Porto que vem num grande fim de semana na pista de Interlagos, vem para o complemento da primeira volta. À frente dele, o Beto Posses. Aí está com o carro número 52. Beto Posses, que é o líder do campeonato. Esse é Luiz Attar. O Attar do carro número 21 precisando também avançar na classificação da corrida para manter as chances de título. Ele que é o vice-líder do campeonato com duas vitórias. O Luiz Attar, Beto Posses, Totó Porto, Luiz Attar. Aí o Beto na descida do lago. Sempre perseguido de muito perto pelo Totó Porto. E esse é o Otávio Mesquita, piloto do carro número 51. Tem a quarta posição na prova, ele abre um pouquinho em relação ao Ricardo Batista. Tá ali o Otávio, vem colocando na alça de mira também o carro do Luiz Attar, que é o terceiro colocado. Logo mais atrás você vê ali em quinto o Ricardo Batista, que traz com ele o Guilherme Figueroa. Olha o que saiu desequilibrado o carro do Otávio ali da curva do Laranjinha. Agora o contorno do Pinheirinho para ele. Otávio sempre fiel ao número 51. Em seus carros de corrida, ele que já passou por várias categorias. Aí temos o Beto Posses. Parece tranquilo na liderança nesse momento o Beto Posses, que é o líder da temporada. O Ricardo Batista ali na quinta posição também abriu um pouquinho de vantagem em relação ao Guilherme Figueroa. Por quê? Porque o Figueroa nesse momento vem recebendo toda a pressão do Sérgio Ribas. Aí o Otávio na quarta posição, vem o Ricardo Batista em quinto. Carro número 27 para o garoto Ricardo Batista. O Ricardo Batista, que largou em sexto, tem o quinto lugar nesse momento, ali o Figueroa. Já vem o Figueroa com o carro número 9. Esse é o carro número 36 do Charles Reed. E entre os dois, o carro número 18 do paranaense Sérgio Ribas, que é todo pressão para cima do Guilherme Figueroa. Os seis primeiros colocados têm premiação no pódio, então essa briga aí, Figueroa, Batista e Sérgio Ribas, vai colocar dois desses três pilotos no pódio. O Ricardo Batista faz menção até de ir se garantindo. Figueroa, aí está ele, tem a sexta posição. Sérgio Ribas vem logo atrás, é o sétimo. E já coloca de lado na frenagem da junção para tomar a sexta posição do Guilherme Figueroa. Sérgio Ribas do Paraná é sexto colocado. Guilherme Figueroa de Minas Gerais é o sétimo. Aí você tem o Beto Posses. Olha como vem traseirando o carro do Beto Posses na descida do S.
Um trabalho de contra-esterço e de dosagem do pé direito para manter o carro na pista passou sufoco. O Beto Posses, que é o líder do campeonato. Com isso, o Luiz Atar e o Totó Porto se aproximam um pouco. Veja ali o Totó como já aparece na mesma imagem que o Beto Posses. Está aí o Totó. Carro número 3. E você vê de novo, olha só, na câmera lenta. Veio de traseira legal o carro do Beto Posses. Olha só o movimento da roda dianteira. Ele tentando consertar o carro e já tinha a segunda tomada. Logo ali à frente do S do Senna. Passou sufoco para se manter na primeira posição. O Beto Posses, o Totó Porto se aproxima bastante com isso. E o Zatar tenta acompanhar, né? O Otávio Mesquita que perde um pouquinho de contato com os três primeiros colocados. Contorno da curva do sol para o Beto Posses. Ele procura no espelho retrovisor e já começa a ver cada vez maior o carro número 3 do Totó Porto. Aí o Beto, a frenagem, redução de marcha ao fim da reta oposta, o mesmo para o Totó, que tenta se aproximar. Totó Porto que tem também suas pretensões no campeonato, mas para isso precisa pensar em vitória. E tem de contar também com um resultado não tão expressivo do Beto Posses. Veja como ele vai na subida da curva do Laranjinha, já abriu um pouquinho também em relação ao Luiz Atar. Nesse momento, o Totó Porto é o piloto mais rápido da pista. A volta mais rápida até aqui é do próprio Zatar, com 1 minuto 42 segundos, 974 milésimos. Enquanto você vai com a imagem do líder, do Beto Posses, o Zatar, na etapa preliminar do Grande Prêmio do Brasil de Fórmula 1 de 2005, estabeleceu a volta mais rápida da temporada em corridas, 1 minuto 42 segundos, 661 milésimos. O melhor tempo de pole position do ano também é do Zatar. Na terceira etapa, ele cumpriu o traçado de Interlagos em 1 minuto 42 segundos, 779. E olha como o Totó vem cada vez mais próximo do carro do Beto. Vamos ter disputa franca e aberta pela liderança nessa etapa. Essa prova que abre a etapa final do Porsche Cup Brasil em 2005. Beto Posses, um traçado um pouquinho mais defensivo. Vai tomando o S do Senna. O Totó se aproxima cada vez mais. Olha como salta ali por sobre a zebra. Carro número 52 do Beto Posses. O Totó se aproxima rapidamente, já vai buscando posição de ataque. O Zatar tenta acompanhar. Olha, o Beto já vem um pouquinho mais para o meio da pista. É um artifício também para buscar a defesa, mas talvez não haja tempo. Colocou por dentro e assumiu a primeira posição o Totó Porto. Agora o Totó Porto é o primeiro colocado, o Beto Posses é o segundo. O Totó passa e em duas curvas já abre um pouquinho de vantagem em relação ao Beto Posses. Parece ter o carro um pouquinho mais na mão nesse momento. O Totó Porto, que é o líder da corrida, ele que largou da terceira posição, que assumiu o segundo lugar. Logo, ao apagar da luz vermelha, e que vem agora na liderança da etapa final do Porsche Cup Brasil. Tá aí o carro número 3 do Totó. Beto Posses tenta acompanhar, tenta dar o troco. Você vê de novo o momento que fez a liderança mudar de mãos. O Beto foi para o ponto de frenagem, o Totó mergulhou decidido. O Beto respeitou e passa Totó Porto para ser o primeiro colocado na prova. E aí nós já vemos o Luiz Atar também à frente do Beto Posses. Vai caindo de rendimento nesse momento da corrida. O Beto Posses tem agora a terceira posição. O Atar é o segundo. Pode ser bom negócio para a chance do Zatar no campeonato. Questão de fazer contas. Mas vai tentando sobreviver no campeonato Luiz Atar, piloto do carro número 21. Zatar é o segundo, Beto Posses é o terceiro. Beto vem para dar o troco na subida para a curva do café. Olha só como não tem diferença nenhuma entre os dois pilotos. Luiz Atar, Beto Posses. O Totó Porto já vai apontando na reta para o complemento de mais uma volta. Olha como o Zatar procura no espelho e vê os olhos do Beto Posse ali no espelho retrovisor. É pela linha de defesa. O Beto faz menção de atacar, recolhe. Escapou o Zatar, vai perder a segunda posição. Olha o Beto de novo em segundo lugar. O Luiz Zatar sentiu a pressão, vem de traseira na saída do S do Senna. Você vê de novo na onboard do Luiz Zatar. Ali já ia passando o Beto e olha só como ele dá pé um pouquinho antes. O carro dá uma traseirada. Quando sai da zebra ali na segunda perna do S do Senna, ele traz de volta e mantém sua perseguição ao Beto Posses.
Seguimos com essa disputa pelo segundo lugar na prova. O Zatar se aproxima de novo. É o terceiro colocado, o Zatar colocou de lado e vai passar. Colocou de lado e vai passando o Luiz Zatar para ser de novo o segundo colocado. Beto Posses cai para terceiro, lá ao fundo da imagem. Você vê aparecer o carro número 51 do Otávio Mesquita. Otávio Mesquita aqui é o quarto colocado. Olha o Beto Posses de novo abrindo temporada de caça ao carro número 21 do Luiz Zatar. E aí nós vamos revendo a ultrapassagem do Zatar sobre o Beto Posses. Essa foi a primeira ultrapassagem, né? Essa foi a primeira ultrapassagem do Zatar sobre o Beto Posses. Quando nós vimos a imagem, o Zatar já havia surgido na segunda posição. E aí o garoto Ricardo Batista, quinto colocado na prova, vai se garantindo no pódio mais uma vez. O Ricardo Batista, Charles Reid recebendo toda a pressão do Marcel Visconde. É, você vê o Charles Reid, que é o sexto colocado, o Marcel Visconde, que é o sétimo. O Reid tem o carro número 36, o Visconde tem o carro número 55. Lá na segunda posição, o Zatar já abre vantagem também sobre o Beto. O Beto tenta se manter na pista. A condição dele já um pouco mais tranquila, enquanto o Totó Porto vem para vencer mais uma vez. Vem para tentar adiar a decisão do título. Aí você vê o Tom Valle tentando ganhar a posição em cima do Sérgio Ribas. Totó Porto abre a última volta de corrida. Vai descendo o S do Senna pela última vez. Vem de novo para o topo do pódio do Porsche Cup Brasil. Totó Porto, piloto do carro número 3. Tem toda a vantagem do mundo para administrar nessa última volta de prova. Aí você vê o Otávio Mesquita lado a lado com o Ricardo Batista. O Ricardo vem para tentar a quarta posição. O Otávio se defende bem. Pode perder um pouquinho de retomada na saída do S. Enquanto o Totó Porto já vem na subida da curva do café. Já vem para ver bandeira quadriculada branca e preta. Já vem para vencer mais uma vez no Porsche Cup Brasil. Tá aí a bandeira quadriculada para Totó Porto. Mais uma dele no Porsche Cup Brasil. Põe o braço para fora, comemora Totó Porto. Luiz Zatar passa na segunda posição, vem o Beto Posses para ser o terceiro. A chegada do Totó Porto aos boxes, ao que tudo indica, com essa combinação de resultados, Beto Posses é o virtual campeão do Porsche Cup Brasil em 2005. O Zatar teria, aparentemente, até uma condição de empatar em pontos com o Beto Posses, questão de fazer a conta direitinho, mas dependeria de uma combinação muito improvável de resultados. Dependeria primeiro de ganhar a corrida, de o Beto Posses não terminar, para que aí sim possa ser feita a matemática do campeonato. Beto Posses termina essa primeira prova na terceira posição como virtual campeão do Porsche Cup Brasil. A vitória, mais uma dele, de Totó Porto, com a segunda posição do Luiz Zatar. Em terceiro, Beto Posses. Em quarto, Otávio Mesquita. O quinto é Ricardo Batista. E o sexto é o Charles Reid. Sétima posição para o Tom Valle. Oitavo colocado é o Sérgio Ribas. O nono é o Marcel Visconde. E o décimo colocado é Walter Rossetti. Vitória de Totó Porto na primeira prova da decisão de 2005. E depois dessa primeira prova, o Beto Posses saindo como virtual campeão do Porsche Cup Brasil. Vamos ver o que disse 15 anos depois o Totó Porto a respeito desta prova decisiva. Totó Porto, que brilhou em Interlagos na decisão da primeira temporada do Porsche Cup Brasil. Grande satisfação, Totó, ter você conosco aqui depois de tanto tempo. Está devendo a visita, inclusive, né? Mas rememorando junto com a gente esses momentos que eu tenho certeza que fizeram parte da sua vida, não? É um prazer falar com vocês. Essa é uma categoria que eu admiro muito e tenho muito carinho por ela. Foi uma época muito gostosa da minha vida. Fiz muito bons amigos e sou admirador. Nós acompanhamos, Totó, ao fim da corrida, uma entrevista que você deu naquela época, no dia da etapa final do campeonato, manifestando a sua emoção por tudo que havia acontecido, principalmente nas voltas iniciais. Hoje, quase 15 anos depois, como é que está vivo aquele dia na sua memória? Olha, para ser muito sincero, eu lembro de algumas coisas da temporada. Eu lembro da primeira corrida, que eu fui pole e ganhei. Acho que a segunda também. Talvez a terceira também, eu não me lembro. Eu fiz uma temporada muito boa,
Acho que não consegui ser campeão porque eu não fui correr em Curitiba, que eu tinha um compromisso de trabalho e tive que ficar em São Paulo esperando. Mas foi, eu acompanhei isso aí desde um pouquinho antes de começar. Ainda não fiz um jantar lá em casa com o Denner para já chamar algumas pessoas para vir correr. Quer dizer que eu fui, eu gostei, isso foi uma participação muito gostosa. Eu fiz ótimos amigos e principalmente o Denner. Certo. Eu sei que você acompanha a nossa categoria até hoje, Totó. Que comparativo você consegue fazer da sua época, lá dos primeiros anos, com 2020, quando o Porsche Cup Brasil chega aos 15 anos de história? É totalmente diferente. Os carros eram mais difíceis de guiar, era câmbio manual. Se você, e o câmbio manual do Porsche não era uma coisa fácil, era muito fácil errar a marcha, que era muito pertinho. Você vinha em quinta, acho que era cinco marchas naquela época, você vinha em quinta para frear lá pra, no S, aí você tinha que vir para a segunda, sua mão. Né? E era um automobilismo antigo que eu participei também. Mas como eu tive uma formação de cuidar muito dos automóveis, porque senão quebrava muito fácil, aí eu ainda ficava com aquilo lá, porque o Porsche não quebra. O Porsche é uma coisa impressionante, é um carro que você corre o ano inteiro, não acontece nada. Nesse então, ponto, ele é um tanque de guerra, né? É um tanque de guerra, é um espetáculo. E eu sou, eu tenho um Porsche, né, tenho um Porsche GTS novo, eu sempre tive, gosto muito. E as corridas, quando começaram, era mais gentleman drive. Né? Eu era o mais velho destacado que corria lá, eu tinha na época 62 anos, hoje eu tenho 76. Não aparenta. E aí eu realmente era um ambiente gostoso, era tudo gostoso. Quando começou no segundo ano que eu fiz uma parte da temporada, até eu ter um acidente grave, eu aí já entrou o Xande, já entrou outros caras melhores, aí já era difícil ganhar, mas eu me lembro bem que eu, uma classificação, eu virei um 42 naquela época, e eu estava lá com a pole na mão, aí eu fiz um 42 e 2. E aí o Xande virou 1,41 e 1. Então, um segundo e um décimo. Já começou o nível ficar muito mais profissional. Hoje é totalmente, são jovens, profissionais, é uma coisa super competitiva, é muito bem organizada. Acho que tenho quase certeza que não tem uma categoria da Porsche ou qualquer que seja assim, monomarca, com a organização que o Denner faz. Eu não acredito que tenha, não. Certo. E o que é o que eu achei que no início eu não esperava que ia fazer pole, muito menos. Eu fazia uns 20 anos que eu não guiava. Muito menos que eu fosse ganhar a corrida. Aí fiquei muito feliz, né? Nem acreditava. Mas eu levava um pouquinho de vantagem. Porque quando você corria aqui, não tinha recurso nenhum antigamente, você. Então, pô, eu sempre gostei de acertar carro. Então, eu comecei a mexer com as calibragens dos pneus um pouco diferente dos outros. Foi então, arriscando. Tanto é que depois o Denner proibiu. E aí, calibrava o pneu no alinhamento, na pista. Acabou com a sua festa. Hã? Acabou com a sua festa. Um pouquinho, né? Um pouquinho, não totalmente. Mas então, eu acho que eu não corri, não sei se foi uma ou duas corridas, acho que foram duas da temporada. Eu acho que eu ganhei 6 provas de 12. E sempre, e realmente, eu acho que parece que na última corrida teve duas corridas, não foi isso? Duas. Eu acho que duas, não é? Então, foi ótimo. A gente acabou de acompanhar, você ganhou. Agora a gente vai acompanhar de novo, a segunda, quase 15 anos depois.
Será que você ganhou também? Não me lembro. Eu acho que eu ganhei. A gente vai saber juntos na sequência da nossa reapresentação dessa etapa final. Totó, para a gente finalizar o nosso bate-papo aqui, 15 anos, quase 15 anos depois daquela decisão de campeonato, o momento que você tem mais vivo na sua lembrança daquele campeonato de 2005? Ah, foi a primeira corrida, não tem dúvida, porque chegar lá, fazer a pole e ganhar, depois de sei ou quantos, 20 anos sem de automóvel, ou mais, se não fosse 30, porque eu já tinha 60, mais 30 anos ou mais. Realmente foi uma surpresa e eu fiquei muito, muito emocionado e muito, muito feliz. Que bacana, que bacana. Eu lembro que os caras vinham perguntar comigo, principalmente os mais jovens, pô, o que tem que fazer para ganhar a corrida? Eu falei, primeiro tem que ficar bravo. Sangue no olho. Curva de alta muito rápida, que aí você ganha curva de baixo, não adianta fazer rápido, que você vai ter. Mas de alta tem que ser muito rápido. Então, realmente, ele foi que quer fazer a diferença. Tá certo. Que satisfação a gente ter a participação do Totó Porto, um dos principais nomes da nossa primeira temporada, a primeira temporada desses 15 anos de sucesso do Porsche Cup Brasil. Forte abraço, Totó. Aguardamos mais uma visita sua assim que a temporada recomeçar. E nós seguimos acompanhando a reapresentação desta etapa final da temporada de 2005. Quem será que ficou com o título de 2005? A gente vai saber a partir de agora. E vamos à segunda prova da decisão do título. Totó Porto, vencedor da primeira corrida e quem larga da pole. Luiz Atar ao lado dele na primeira fila, depois Beto Posses e Otávio Mesquita, Ricardo Batista, Charles Reed, Tom Valle, Sérgio Ribas, Marcel Visconde, Walter Rossetti, Hamilton Visconde, Henri Visconde, Guilherme Figueiredo, os 13 participantes da etapa final da temporada 2005. Acendeu a luz vermelha, quando apagar vai estar valendo e eles partem. Espalha o pelotão na reta de largada do Autódromo de Interlagos. Você vai tomando carona no carro do Sérgio Ribas, olha só, largada bastante movimentada e o Luiz Atar assumindo a primeira posição. E atrás você vê o carro número 99 do Tom Valle, largou da sétima posição, o Tom Valle vem para a corrida de recuperação, já é o sexto colocado, atrás ali do carro do Ricardo Batista. Todo mundo passando sem maiores problemas pelos primeiros momentos de corrida. Luiz Atar é o primeiro colocado, Beto Posses é o segundo, Totó Porto é o terceiro, vem o Otávio Mesquita na quarta posição. O sexto já é o Tom Valle, infernizando a vida do Ricardo Batista. Tom Valle passa para ser o quinto colocado. Ali você vê o carro número 15 do Henri Visconde. Vai se colocando em meio ao pelotão e olha aí, sobrou para todo mundo. O Beto Posse sai rodando. O Luiz Atar vai para a proteção de pneus interna. Ali na curva do lago, tenta voltar agora. O Luiz Atar, o Otávio Mesquita, acabou indo para fora também para tentar evitar o envolvimento dele no acidente, parece que não bateu em ninguém, o Otávio Mesquita. Ali você vê o Luiz Atar, com o Atar fora da prova, é o que tudo indica, é fim de campeonato definitivamente, e o Beto Posses vai comemorando o título no lugar onde ele não gostaria de estar, fora da pista. Olha só de novo, o toque entre o Atar e o Posses, o Otávio Mesquita vinha muito próximo de todo mundo. Foi lá pra grama, você revê o instante do susto da câmera on-board do Marcel Visconde. Os dois candidatos ao título fora da prova logo na primeira volta. Esse é o carro número 9 do Guilherme Figueroa. E você tem o número 36 do Charles Reid, que vai recebendo pressão do Sérgio Ribas. Aí Walter Rossetti, carro número 65. Tom Valle tem o carro número 99, ganha posições o Tom Valle. Traz junto dele o Ricardo Batista. Segundo e terceiro colocados, Tom Valle e Ricardo Batista, por quê? Porque o Beto Posses e o Luiz Atar, que vinham à frente deles, estão fora da prova. E o Otávio Mesquita, para não se envolver no acidente, foi lá para fora, perdeu posição para todo mundo também. Marcel Visconde vem puxando esse segundo pelotão, traz com ele o Sérgio Ribas. Ali o Otávio Mesquita sendo ultrapassado pelo Guilherme Figueroa, vai tentando dar o troco ao Mesquita. Mesquita para cima do Figueroa, um pouquinho mais atrás, o Charles Reed e o Walter Rossetti. O carro do Walter Rossetti, ele pode confundir um pouco, porque se você olhar pelo lado esquerdo do carro, ele é amarelo. Se olhar pelo lado direito, ele é azul. Ali é o Mesquita. Vai lado a lado com o Guilherme Figueroa, pode tentar o contorno do bico de pato por fora. Por fora, desde 2005, eu sempre aplaudo, mas aí teve toque.
Aí teve toque, ficou atravessado o Otávio Mesquita, acabou sobrando também para o Guilherme Figueroa, tenta voltar o Figueroa. E olha o Ricardo Batista que vem com o limpador de para-brisa acionado. A chuva marcando presença nessa etapa final de campeonato do Porsche Cup Brasil de 2005. Ricardo Batista, carro número 27. Olha aí a sinalização de pista com pouca aderência, no caso, por causa da chuva. Marcel Visconde, número 55. Charles Reed, número 36. O Walter Rossetti, número 65. E atrás deles já vem o Otávio Mesquita. Uma boa disputa entre Reed, Rossetti e Mesquita. Olha onde vai a traseira do carro do Reed. Será que teve toque por ali? Será que teve toque? Vamos ver de novo. Na saída do S do Senna, um leve toque do carro do Walter Rossetti com a traseira do carro do Charles Reed. Teve habilidade o Reed para manter o carro na pista. Ali era a rodada na certa. Aí o Walter Rossetti sendo ultrapassado pelo Otávio Mesquita na descida do S de baixa. Otávio Mesquita em corrida de recuperação pela segunda vez, né? Acabou caindo lá para o fim da fila depois do incidente entre o Beto Posses e o Luiz Attar. Depois um toque com o Guilherme Figueroa nesse ponto aí da pista. E acabou rodando o Otávio Mesquita. Veja aí Walter Rossetti, piloto do carro número 65. E ali você vê o Charles Reed com o Guilherme Figueroa. A disputa é boa também. Mesquita já abre um pouquinho em relação ao Rossetti, ele coloca na alça de mira o carro do Marcel Visconde. Marcel Visconde que tem nesse momento a quarta posição na prova. E com o carro número 55, Marcel Visconde. São três irmãos do grid do Porsche Cup, né? O Marcel Visconde, o Henry Visconde do carro número 15 e também o Hamilton Visconde do carro número 11. Nós temos o Reed com o Figueroa, sempre juntos os dois, uma boa disputa por posição entre Charles Reed e Guilherme Figueroa. Briga que vai valendo o quinto lugar na corrida. O Reed no traçado intermediário, o Figueroa vai lá por fora. Quase emparelhado com o carro do Reed, carro número 36. Mais uma volta sendo completada por todos eles. A liderança tranquila, tranquila de Totó Porto. E venceu também a primeira prova. E aquele acidente na primeira volta de corrida acabou deixando o título garantido pro Beto Posses. É o primeiro campeão do Porsche Cup Brasil, Beto Posses. Você viu o Totó Porto com o carro número 3 completando mais uma volta na liderança. Aí a perseguição do Walter Rossetti ao carro do Marcel Visconde e a perseguição do Guilherme Figueroa ao Walter Rossetti. Marcel Visconde. À frente do Marcel tem o Hamilton Visconde. À frente do carro do Marcel tem o carro do Hamilton. Ali vai ser uma decisão de lance em família, né? Ali o Rossetti com o carro de duas cores. Carro de duas faces. Marcel colocando por dentro. Vai fazendo a ultrapassagem sobre o Hamilton Visconde Júnior. Figueroa ficou ali atrás do Hamilton. Com isso, o Marcel foge um pouquinho. O Figueroa e o Rossetti ficaram atrás do Hamilton, né? Agora eles conseguem a ultrapassagem. Está aí o Rossetti com o carro número 65. O Guilherme Figueroa com o carro número 9. À frente dos dois, já um pouquinho mais distante, vem o Marcel Visconde com o carro número 55. E olha o Figueroa, vem infernizando a vida do Walter Rossetti. Vem mostrando a frente do carro número 9 para os espelhos retrovisores do carro número 65. Guilherme Figueroa aqui é piloto de Minas Gerais, da cidade de Três Corações. Ali ao fundo você viu o carro do Luiz Attar, ficou por ali depois daquele acidente na primeira volta de corrida. E o carro do Figueroa já trazendo um pouquinho também das marcas da guerra, né? Você viu que na lateral esquerda ali o carro já vem com alguns danos. Mas segue firme na disputa, segue em temporada de caça ao Walter Rossetti. A liderança mais do que tranquila é do Totó Porto, Ricardo Batista tem a segunda posição. Aí o Totó Porto abrindo a última volta de corrida, abrindo a última volta da temporada de 2005 do Porsche Cup Brasil. Tem pela frente 4.309 metros para voltar ao topo do pódio. Na etapa que confirma o título de Beto Posses, é o primeiro campeão do Porsche Cup Brasil. Ali você vê o Otávio Mesquita
partindo para cima do Ricardo Batista. Depois de uma boa prova de recuperação, Otávio Mesquita é terceiro colocado e ainda acredita na segunda posição. O Ricardo Batista vem até agora com o limpador de para-brisa acionado. Olha só como vem próximo dele. O Otávio Mesquita pode tentar o mergulho. Na frenagem para a junção, aí redução de marcha para todo mundo. Quase o toque. Pé embaixo até o fim da corrida para eles. Pé embaixo também para Totó Porto, que vem para confirmar mais uma vitória. Que vem para comemorar de novo no topo do pódio do Porsche Cup Brasil. Tá aí a bandeira quadriculada branca e preta. Para Totó Porto comemorar mais uma dele no Porsche Cup Brasil. Passa com toda a vantagem do mundo Totó Porto. Quem vem para ser segundo? Ricardo Batista ou Otávio Mesquita? O Ricardo Batista vinha defendendo a segunda posição. Ele confirma a segunda posição com o Otávio Mesquita em terceiro lugar. Depois de uma grande prova de recuperação, Charles Reed é o quarto colocado. Marcel Visconde é o quinto. E o Guilherme Figueroa tem a sexta posição. Otávio Mesquita fazendo também a volta mais rápida da corrida em 1 minuto, 44 segundos, 198 milésimos. Veja aí a chegada do Charles Reed, quarto colocado. Também a chegada do Walter Rossetti, que termina a prova na oitava posição. Antes do Rossetti, o Sérgio Ribas como sétimo colocado. O Henry Visconde é o nono colocado e o décimo é o Milton Visconde Júnior. A vitória mais uma dele é de Totó Porto. Foi boa, porque eu larguei mal essa vez, aí fiquei em terceiro, aí os do primeiro e segundo começaram a brigar, aí deu oportunidade, eu passei os dois, aí eles bateram, aí eu fui abrindo, foi muita concentração, né, muita dedicação e não foi fácil não, foi difícil, a turma acha que é fácil, mas não é nada fácil. É a premiação do pódio, já tendo recebido o seu troféu como sexto colocado. O Guilherme Figueroa, o Otávio Mesquita não perde tempo, né? Vai fazendo entrevista ali no pódio mesmo. O quinto colocado é Marcel Visconde. A quarta posição do Charles Reed. Já premiado também o Charles Reed. Otávio Mesquita, terceiro colocado. Que corrida faz o irreverente Otávio Mesquita, com direito a sambadinha e tudo mais. Segunda posição na prova sendo premiada agora é do garoto Ricardo Batista. E a vitória na etapa final da temporada 2005, troféu que vai sendo entregue pelo Regis Schuch, é de Totó Porto. Totó Porto, Ricardo Batista, Otávio Mesquita, Charles Reed, Marcel Visconde e Guilherme Figueroa, os seis primeiros colocados. Vamos ouvir o que tem a dizer os principais destaques da etapa que confirmou o título de Beto Posses, o primeiro campeão do Porsche Cup Brasil. A temporada foi muito legal, foi muito bacana. Lutei até o último momento pelo campeonato, estava em condição, apesar de difícil, ainda com condição de conquistar o campeonato, mas o Beto teve uma boa performance e acabou levando. Mas o campeonato todo foi muito bom. Esperamos melhor ano que vem. Eu estava dizendo agora para o pessoal que está me entrevistando, não caiu a ficha ainda, mas é muito gostoso, é um negócio maravilhoso. Até de público, queria agradecer o Denner, o Beto Keller, que foram fantásticos. Botaram os carros iguais para todos os participantes, foi um negócio muito limpo, muito justo. Quer dizer, na verdade isso aqui virou uma grande família. Então eu estou muito contente, muito feliz em ter até por ser a primeira competição, né? E muito obrigado por tudo, inclusive o Manelão que me ajudou muito, que ajeitou minha vida agora, regulagem do carro. Mas foi muito bom, agradeço a todo mundo aí, muito obrigado. A gente esperava competir, não tinha noção como é que era o carro, nem imaginaria como é que seria o carro. Mas foi bom, deu tudo certo, o carro vestiu muito bem. Mas, na verdade, o grande ganhador disso aí é o Totó, né? O Totó já ganhou 4 corridas seguidas. Ele deu muito azar no começo. Foi só sorte de mim, azar dele, mas ele tá indo muito bem. O Totó é puta piloto maravilhoso. Essas foram as impressões do Beto Posses lá naquele sábado de dezembro de 2005, logo depois de se tornar o primeiro campeão do Porsche Cup Brasil. Mas a gente quer saber o que o Beto Posses tem a dizer hoje, 15 anos depois daquela decisão. Então, vamos falar com o Beto Posses. Beto Posses, aí está o Beto Posses com a gente agora em 2020, ele que foi o nosso primeiro campeão, muita satisfação, Beto Posses, em tê-lo conosco nessa atividade, nessa reapresentação de corridas históricas ao nosso público. O que é que você tem, Beto? Faço para você a mesma pergunta que fiz ao Totó Porto depois da primeira corrida. O que é que você tem vivo na sua lembrança desse dia da decisão do título?
Luque, eu vou te confessar. Na verdade, foi tudo muito acontecendo, né? Quer dizer, foi acontecendo, um negócio novo pra gente. É, o artista principal na época realmente era o Totó. O Totó era o cara que tinha mais experiência, não sei o quê. Então, era o cara a ser batido. Aí, de repente, deu uma mudada, apareceu o Zata, que pô, foi um cara que foi vice-campeão. O Totó acho que teve alguns problemas, não sei, algumas coisas, acho que algumas coisas ele não foi. E sobrou para mim, caiu no meu colo, na verdade, entendeu? Eu me dei muito bem com o carro, o negócio me vestiu. Então foi bom, barbaridade, foi uma delícia, muito bom. Mas assim, Beto, você repete o que você fez na entrevista que nós vimos agora, do dia da corrida, você diminui o seu mérito como o primeiro campeão do Porsche Cup Brasil. Rapaz, ali era uma família tão grande que não tem mérito para ninguém. Aquilo foi uma diversão bárbara. Foi muito legal aqui. Adoraria que voltasse. Infelizmente, o negócio cresceu. O Denner é um cara fantástico, ele fez um negócio maravilhoso. Aí começou a chegar o pessoal mais novo, né? E tem uma hora que a gente tem que abandonar a carreira, não tem jeito, né? Bom, eu cheguei ao Porsche Cup alguns anos depois dessa decisão de título. Não te vi campeão naquele dia, mas narrei muitas corridas suas. Você continuou competindo na categoria por um bom tempo, né, Beto? Acho que fiquei uns 10 ou 11 anos. 10 ou 11. Foi por aí. Por mim, estaria lá até hoje. Só que, porra, assim, antigamente chegava assim, quando chegava em quinto, era sexto, poxa, que chato, né? Para chegar em 18º, 19º, aí tem que parar, né, Luque? Aí não tem mais jeito. Mas você não chegava em 18º, 19º, não. Você andava mais para frente, que eu lembro. É, na verdade eu ia bem, razoavelmente bem. Mas fica uma hora que tem que parar, entendi. Inclusive, uma hora muito boa. Houve uma passagem de bastão na família Posses, porque o seu filho veio, que na época era um menino quando você foi campeão, ele veio para a categoria também e também foi campeão. Na verdade, o Denner criou a categoria, não sei se é Júnior, não lembro o nome. Light. Light, isso. E meu filho também, na verdade, quem era bom era meu filho. O menino era bom demais. Acho que o campeonato inteiro ele ganhou todas as corridas. Uhum. Não vou lembrar quando era. Então, a gente foi muito feliz com a Porsche, na verdade. O Denner deu uma oportunidade para a gente muito legal. Esse Denner e o irmão dele, o Douglas, são os caras feras. Hoje, Beto, quase 15 anos depois desse dia, do seu título, do dia que colocou você como primeiro campeão do Porsche Cup Brasil, como você vê a evolução da categoria nesses 15 anos? Eu diria para você o seguinte, eu acho que, mal comparando, estou puxando sardinha para o nosso lado, né? Eu acho muito mais legal que esse tocar. Por quê? Eu também acho, tá? Não. Particularmente falando, porque ele mescla profissional, ele mescla, por exemplo, você pega o Ricardinho Batista, ele está ganhando de profissional. E o Ricardinho é contemporâneo, quer dizer, ele era menino na época, então ele está aí até hoje e está disputando o campeonato. Então, assim, e outra, o carro não tem nada a ver com o estoque, né? O carro é fantástico, o carro é um negócio de louco. Olha que eu vi o primeiro carro, quando chegou o carro primeiro, olha que eu vi aquilo, a gente andava de ômega, cara. Era uma porcaria. Quando eu vi aquilo a primeira vez, falei, pô, não é possível aquela vez. Era lindo, tudo novinho, arrumadinho. Foi muito legal, foi muito bom. E funcionava direitinho, né? Pô, nunca quebrou. Impressionante, o carro não quebrava. A gente fazia bobagem, hein? Ah, vocês tentaram. Quebrava tudo. Era bom. Que bacana. Beto Posses, o primeiro campeão do Porsche Cup Brasil. Beto, satisfação demais. A gente teve a oportunidade, a felicidade de conviver por tantos anos. Eu cheguei um pouco depois de você ao Porsche Cup, mas uma satisfação sempre rever o amigo, falar com o amigo e claro que estamos esperando a visita no próximo evento do Porsche Cup Brasil, não tenha dúvida disso. Eu vou ser sincero com você. Eu tenho evitado de ir, porque a saudade é muito grande. O negócio é terrível, é terrível. É ruim de ir. Quando você vê aquela coisa inteira, aquela festa inteira, aí você volta lá para trás, em 2005, né? 2005. Pô, o tal do Denner, ele conseguiu fazer um negócio, não estou puxando sardinha para ninguém, até porque eu não preciso dele, não precisa de mim. Mas fez um negócio muito legal.
Ele está de parabéns, dentro de moto, meu Douglas. Beto, para fechar, deixa eu te perguntar. Quanto tempo faz que você não pilota um carro de corridas? Acho que uns 4 anos, 5 anos. 4 anos. Você vai pilotar na abertura da programação da próxima etapa do Porsche Cup Brasil. Para matar essa saudade, você aceita o desafio? Vai ser um prazer, lógico. Vai ser um prazer. Então tá combinado. A gente tem um encontro marcado na nossa próxima etapa. Mais uma vez, muito obrigado pela sua participação. E não é uma participação qualquer. É a participação do primeiro campeão do Porsche Cup Brasil, Roberto Posses. Essa figura que nos encheu de alegria por tanto tempo. Mais uma vez, muito obrigado, Beto. Te vejo na próxima etapa, combinado? Marcadíssimo. Um abração para você, um abração para todo mundo aí. E assim chegamos ao fim da reapresentação da etapa final do campeonato de 2005 do Porsche Cup Brasil. Essa foi a primeira de uma série de reapresentações de corridas históricas que nós vamos ter sempre aos sábados a partir das 14h aqui no nosso canal no YouTube. No próximo sábado já temos um encontro marcado para acompanharmos juntos mais um momento histórico do Porsche Cup Brasil.